Carla Pérez e Xande abrem álbum da Ceia de Natal com filhos e namoradas. Além dos filhos, namorada de Alexandre, Jarline Batista, e a namorada de Camille, Daze, se juntaram ao casal para a Ceia de Natal. Depois de comemorarem o aniversário de Camille Vitória e Vitor Alexandre em uma só festa, ao lado de suas respectivas namoradas, Carla Pérez e Xande passaram a ceia de Natal também com as noras, Jarline Batista, namorada de Alexandre, e Daze, namorada de Camille. Dia de perna. Nas imagens, Carl e Xande aparecem abraçando os filhos e noras. Além de trocarem carinhos e brincarem com o físico de Alexandre, que se dedica ao fisiculturismo. Os filhos ganharam de Carla Pérez e Xande bolos bem humorados. O de Camília via a frase há 22 anos gastando como se fosse a herdeira. O de Vitor trazia um bonequinho musculoso e a frase: Que dia é hoje? Dia de perna.